Ah, que bolada! Primeiro peso do dia aí. Grupo de duas pernas. Pra vida. Ah, que paulada! Ah, na parada, velho! Oh, que isso, hein? Pequenos horários, hein? Caralho, hein? Olha, gurizada. O famoso Black Bass. Crankbait, hein? Crank. Bomber. Primeiro arremesso, cara. Olha, gurizada. Tá um pouco mais com sol aí. Acho que estou indo mais pra perto da superfície para pegar um solzinho. Baby Bass, crescer, meu lindo. Agorizado, mais um Bass aqui pra conta. Pegou na parada, cara. Paradinha, hein? Você pegou na parada, cara? Mais um aqui, cara. É, usou lastrado e grupo de perna dupla preto. É um peixinho bonito, cara. Pelo amor de Deus, olha o tamanho disso aqui. Bichinho bravo já, cara. Olha só, hein. Agorizada. Mais um 10 na chapinha. Ah, o bichinho aqui. Mal educado, hein? Vamos, gurizada, mais um Bass aqui. Ó. A esquinha tá matadora, hein? Chapinha cromada, ó.
Vai lá, criança. Peguei outro. Peguei outro. 1 micro bass aqui, hein? Mais uma criança. Na Red Eye Shed. Strike King. Isso que é a clássica lá no, dos americanos pra pescar Black Bear. Vamos atrás os bocudos, né? Bem fraquinho, cara. Até na chapinha não tava indo mais. Não tava rendendo nada. Mais um, gurizada. Mais um bass. Na chapinha aqui, ó. Vai crescer aqui nessa. Peguei. Escapou, meu. Não veio. Olha aqui, velho. Meu Deus do céu. Tamanho disso aqui. Olha isso aqui, cara. Agora, mais uma aqui, ó. Peguei. Mais um, hein? É muito bass, cara. Mais um bebê, cara. Meu Deus, olha o tamanho disso aqui, cara. Não, daqui a pouco vem. Ali, gurizada. Mais um bass. Mais um bass na chapinha. Mais um Black Bass aqui. Estão bem manhosos agora. Meu, eu vou 1 metro, cara. Que loucura. Entre os pequenos tem os grandes, cara. Uma hora vai vir. Ai,
mais um Baby Bass. Oh, isso é muito mais fazer. Tu já botou, tu põe o bass ele, opa, tu põe o bass ele tipo de rabo assim, sabe? Na água. Ele solta pra fora, né? Agora deu direitinho, deu pra filmar legal. Agora veio o maior aqui. Cara, 25, 30 centímetros. Show. Peguei no groove. Groove branco com Texas Rig. Essa figura aqui então. Nossa, foi show de bola, hein? Ah, haha. Agorizado, Black Bass aqui na Bomber Square A marrom, já nubladinho aí, tá pegando bem, cara, cor escura. Baby Bass. Com o Bass ele briga por cima, né? Foi só eu xingar aqui que os peixes estão muito manhosos, estou pegando nada. Na paradinha? Peguei. Não pulou ainda, né? Pegou por fora, eu acho. Saiu. Ha ha ha.
Pés no escuro, hein? Ah, que paulada, velho. Que pancada, cara. Peguei mais um.